tem confronto direto entre eles. Por isso, esses times com 19 pontos ainda sofrem algum risco de rebaixamento. Chega bem no lance para fazer o corte o Murilo. Aplaudido pela torcida, saiu cheio de moral ali no lance. Marcinho de calcanhar para o Paulo Vitor, boa ultrapassagem. Olha que boa chegada do Oeste, ia descendo o Wanderson, escapando, chegou bem no lance o Murilo. Ninguém dá combate, Fernandinho avança. Chega bem Murilo. Lateral direito, ó. E a galera gostou. Aí o Arthur se mandou ali pro ataque, olhou pra área, veio o cruzamento, teve a casquinha. Tirou o Murilo. Aí John Lennon recebeu lá pelo setor esquerdo, já tem cartão amarelo. Já tentou ali o levantamento na área, já tirou ali de cabeça o Murilo. Vai tentando, quem sabe, o gol de honra, o toque de cabeça, a bola passa raspando ali a trave esquerda do Márcio. A cabeçada ali do Murilo, hein? Subiu, mas a bola passou perto, hein? Assustando ali o Márcio, olha aí. Não vai a linha de fundo, a torcida já começou a pegar no pé dele com razão, ele tá meio tenso no jogo. Vem pro ataque, Murilo, avança. Fez o lançamento pro Romarinho, nas costas do Éder Lima. Ele vê lá na grande área, os zagueiros Murilo, Juan Pablo e também o Castan. Vem pelo alto a bola, o desvio! Gol! Do Bragantino! É dele! É de Murilo! Ele achou o cantinho! É, a bola parada é muito forte no Bragantino. E aí o Murilo brincou de artilheiro. Ele matou o goleiro, deu um desvio fatal e o Bragantino começa em cima como já era esperado. Lançamento lá pro ataque. Murilo também é bom de cabeça na defesa, tirou a bola. Quer dizer, ele colocou um jogador mais ofensivo e por isso está dominando o jogo. Tira Murilo. Bola bateu no Roger, saiu é do Bragantino. Dodô. Mais à frente ali o Caio. Tirou ali o Murilo. Subiu a Buda, não achou. Olha o Anápolis com o Maranhão. Dividiu ali com o zagueirão Murilo. Melhor para o defensor da Aparecidense. Na bola o Salcedo. Levantou, fechado. Se deixar, ele vai fazer mais um, hein, Ademar? As quatro chances de gol do Bragantino nesse segundo tempo, as quatro foram com o Murilo. Todas na bola parada, ele subiu mais do que a zaga. Looking for a sign of life.
perdendo em Catalão. 1-0. O Rômulo marcou para o craque. Aí o Jorge Henrique cruzou, o Anápolis descendo. Chegou tirando ali o Murilo. I don't think that they'd understand.